dia. Bom dia. Como é que é o nome da senhora? Eu. Como é o nome da senhora? Maria. Maria? Prazer, gostei muito da sua roupa. Eu. Muito bonita a sua roupa. Obrigado. Não quero que o senhor diz assim. Porque a gente viu assim, daí eu quis tirar uma foto da senhora. Oh, meu Deus. Meu filho, eu tô com a minha roupa maltratada, que eu vou visitar com lá uma mulher. Ah, não. A roupa da senhora é bonita. É, não. Roupa grudada, suja. O senhor, oxe, eu dei roupa tirar retrato, não é assim, não. Tá certo. Quer tirar, tire. É o seu gosto, é o seu prazer, quer tirar, tire. Mas a roupa tirar retrato não é essa, não. E como que é a roupa tirar retrato? É limpa, em passado ferro, uma roupa nova, uma roupa mais ou menos. Não é? A senhora vive aqui? Vivo. E a senhora vive aonde aqui? Quando passou ali, viu aquela casa com os dois pés de coco no acervo terreiro, é minha. Tá certo. É. E é bom de viver aqui? É, sim, senhor. É. O senhor de onde é? É daqui? Eu sou de São Paulo. É. E as moças? São de São Paulo também. O senhor é solteiro ou casado? Eu sou casado. Tá bem, tá muito bem. Ah, pois é, minha moradinha é ali, aquela moradinha ali. Eu nem tenho pai, nem tenho mãe, nem tenho marido, nem tenho filho e pronto. O que é que se faz? Tá certo. E com Deus. É, com Deus, é. Tá certo. Muito obrigado, viu, minha senhora? Muito obrigado também pela sua delicadeza e sua, seu valor e sua altura e sua boniteza. Muito bem. Muito bem do senhor e das suas senhoras. Tá certo. Muito obrigado. Fique com Deus. Fico viva com o mesmo Deus. Siga sua viagem todos comigo. E Nossa Senhora, meu Padre Filho.